Let me up with. Quem sabe aí do curso? É bem. É, o que aconteceu? Uau! Nossa, eu tava gostoso. Será que fica bonito, né? Será que é tá mal? Oi! Oi, meu Deus! Tá sendo, né? Ah, vai. Vamos voltar aqui, olha. Uau! Que merda, viu o escuro? Ah, vai lá, vai. Tá mal, vai pra tudo, tá bem, vai pra tudo. Vamos falar de dois. Oh, até. Puxa! Puxa! Ué! Eita! É não? Mas tu é burro, foda-se, vai, alô, vai, tio. Ah, bem, música, deixa eu ver o que a sua fé vai lá.